Décimo. Ah, que pena. Mas pegou 12. E é bonito, hein? Puta vida. Pena que eu não trouxe a minha vara de 10 libras. Isso é mais divertido ainda. 12. Esse olho aqui. É. Pode ser que recupere. Bateu. Bateu de novo. Brincar um pouco com o stick. Haha, oh, beleza. Aí veio. E veio, bicho. Aí é bom, hein? Nossa. Olha só, que beleza pegar um robalo no stick. Parece que ele charutou. Cadê o stick? Meu Deus, ele engoliu o stick inteiro. É, rapaz, agora vamos ter que fazer uma operação em você aí. O tamanho do bicho. Oh, maravilha! Oh, beleza! Trabalhar com stick é muito bom. Que não era para se encharutar desse jeito, não. Ai, ai, vamos lá de volta. Às vezes um robalo desse vem de longe para pegar o stick. Ele vem, você vai batendo, batendo e vai fazendo barulho. Vai atraindo o bicho. Vamos ver de novo.
foi o 13. Ó. Agora pegou. Ai, ai, ai. Nossa senhora. Mais um. 14. Ainda bem que não encharutou. Hoje tá bom. Hoje tá excepcional. De novo. Vamos ver o que que dá. Falhou. Aí vem pegar aqui. Isso aí, não pode perder a fé, tem que vir batendo, batendo. Uma hora o bicho se manifesta. De novo. Pegou. Nossa, não explodiu, mas pegou. Ah, escapou. Mas valeu. Aqui do lado desse tronco não tem um robalo? Olha ele aí, ó. Ele por baixo. Ai, ai.